Esse vídeo dois, rola toda hora, costuma fazer igual João Bobo, é só de um lado e cai do outro. Ó, de longe escuta o danado pra ir pitando. Olha como é que é fica. Graça, ele viu a máquina? O que que sai, rapaz? Ele não sai de jeito, meu. Sai, mas sai. Olha lá. Ai, eu não gosto disso demais. Podia estar brincando aqui não, lá naquela outra árvore. Outra árvore. Se esmaga os pedaços aqui agora. Pra lá, Fábio. Não. Não, senão o guarda vem cá. Ô, Lohane. Vem pra cá, Lohane. Não, que eu tô mandando fazer onda no barco. Aí mesmo. Pode ir, Fábio, pra lá. Vai pra lá. Ô, Fábio. Ô, Fábio, vai lá pro final. Lá pro meio. Aqui, pelo amor de Deus, Fábio, eu dou a aqui. Não pode, aqui. O guarda não deixa. Pai, é estranho esse pedaço. Não, mas ali tá lá embaixo, ali. É, mas mesmo assim, controle desse trem. É, não pode vir com a gente pra lá. Você perde o controle e tal. Ele tá ali, ó. É, dali pra lá, já tá vendo, é dele pra lá, né? Ah, senhor, se bem avistado que eu tenho. Não, mas não vem que não, né? Olha lá, quase caiu de novo. Puxa, manivela. Vai andar lá pro final, gente. Já deu.